Muito bom dia para você que nos acompanha aqui pelo Notícias Agrícolas. Eu sou Virgínia Alves, nós estamos de volta e nosso destaque agora é previsão do tempo. E para atualizar as condições das principais regiões produtoras do país, já está conectado aqui comigo Heráclio Alves, que fala em nome do IMET. Heráclio, seja bem-vindo, bom dia. Bom dia, Virgínia. Bom dia a todos que nos acompanham aqui no Notícias Agrícolas. Heráclio, antes da gente falar então o que acontece nos próximos dias, eu gostaria que você fizesse um resumo para a gente de como é que foi esse final de semana, esses últimos dias, se a chuva finalmente chegou para esses produtores que estão ansiosos ou se a gente ainda vai ter que esperar mais um pouquinho. Então, Virgínia, começando pelo que ocorreu nos últimos dias, né, nesses primeiros dias do mês de outubro. Esse mapa aqui que eu estou mostrando agora, que mostra os acumulados de chuva dos últimos 3 dias, com exceção dessa segunda-feira, ou seja, até o dia de ontem, ou seja, pegando aí da sexta, sábado e domingo, a gente observa que essas áreas mais escuras, né, esse verde mais escuro, indica que são as áreas que ocorreram chuvas, né, em áreas do Mato Grosso do Sul, áreas aqui do Goiás, grande parte aqui de Minas Gerais, principalmente entre sexta e o sábado. Na região sul, no Rio Grande do Sul, aquelas chuvas que ocorreram até a manhã de ontem, né, naquela parte mais a oeste da região, principalmente sobre o Rio Grande do Sul. E nos últimos dias tem ocorrido já algumas pancadas de chuvas ali na região norte, principalmente sobre o Amazonas, mesmo que de forma pontual, já tem ocorrido alguns acumulados mais significativos, principalmente na parte mais a oeste da região, cobrindo ali entre o Acre, essa parte mais a oeste ali do Amazonas, até aquela região da Cabeça do Cachorro. E com alguns acumulados mais significativos. Na porção central do país, entre Mato Grosso, toda a região aqui do Mato Piba, o interior do Nordeste ainda bastante seco, né, até o final da semana, e com temperatura bastante alta também. Quando a gente vai para os últimos 5 dias, ou seja, cobrindo desde o início da semana passada até o final de semana, como eu tinha mencionado, ali na região norte já ocorrendo algumas chuvas, ali em áreas do Amazonas, do Pará, de forma pontual, mas com esse verde indica acumulados em torno de 30, 40 milímetros, esse área mais em azul, podendo chegar até os 60, pontualmente ali 60, 80 milímetros do acumulado. E no sul do país, principalmente ali no oeste do Rio Grande do Sul, Santa Catarina e do Paraná, esses acumulados também foram bastante expressivos nos últimos 5 dias, não considerando o que ocorreu de ontem para hoje. Nos últimos 15 dias, né, a gente consegue pegar aquele volume, aquelas chuvas que ocorreram ali no Rio Grande do Sul, Santa Catarina e no sul do Paraná, nas 2 últimas semanas, com aqueles acumulados bastante expressivos naquela região. E toda essa área entre a região norte, passando aqui pelo centro-oeste, no centro-oeste até foi bem mais pontual, mas na região norte a gente já com acumulado em alguns pontos, e na região em áreas ali de São Paulo e também de Minas Gerais. Considerando das últimas 24 horas, ou seja, entre ontem, manhã de ontem e amanhã de hoje, na segunda-feira, a região que teve aí os acumulados mais significativos foi a região sul, principalmente sobre o Rio Grande do Sul, nessa metade sul do estado, né, com acumulados aí ultrapassando aí os 50 milímetros, em algumas áreas, a exemplo de Uruguaiana, nas últimas 24 horas já ultrapassou os 100 milímetros naquela região, naquela área, mas toda essa metade sul do estado do Rio Grande do Sul foi justamente a área onde tivemos aí os registros mais significativos. Na região norte e áreas também aqui do centro-oeste, foram também as localidades onde tivemos aí alguns acumulados nas últimas 24 horas, com bastante instabilidade, né? Essa combinação do calor e da alta umidade ali nessas áreas, mantendo aí com bastante nebulosidade, né, e com chuvas ocorrendo, sendo mais intensa, principalmente no período da tarde, devido ao aquecimento diurno, né, o ciclo diurno, quando a temperatura aumenta, intensifica-se aquelas instabilidades. Pontualmente, nas últimas 12 horas, teve alguma chuva ali na faixa leste e nordeste, principalmente ali entre o Recôncavo e o sul baiano, né, devido à umidade ali que vem do oceano, né, trazendo um pouco de umidade, com isso intensifica a nebulosidade daquelas áreas, ocasionando ali algumas chuvas. Nessa porção mais central, incluindo aqui grande parte da região sudeste, Mato Grosso do Sul e o interior do Nordeste, ali com pouca ou nenhuma chuva, né, devido a essa massa de ar mais quente e seco que vem atuando aí já há várias semanas, deixando aí o céu com poucas nuvens, né, sem chuvas. Às vezes à tarde até aumenta uma certa nebulosidade, mas não o suficiente para cair alguma chuva mais significativa. Em relação às temperaturas, né, que tem sido bastante elevada nas últimas semanas, inclusive estamos com aviso de onda de calor ainda vigente até hoje,
em áreas do Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Sul do Pará, Goiás e também áreas do Tocantins. E a máxima de ontem, as máximas de ontem, né, chegaram a ultrapassar os 40 graus aqui em áreas do Mato Grosso do Sul, principalmente na região ali do Pantanal, essa parte mais a noroeste do estado. Goiás, ou Goiás, principalmente essa parte mais ao sul de Goiás, com temperatura superando aí os 37, 38 graus. Mato Grosso, principalmente na faixa centro-sul do estado, ali com temperaturas também ultrapassando os 40 graus. Na região do Mato Piba, principalmente aqui, Tocantins, áreas bem do extremo sul do Maranhão, mas grande parte do Piauí e oeste da Bahia, também com temperaturas acima dos 38 graus, 40 graus também ali em áreas do Piauí. Então, são as áreas aí que tivemos aí temperaturas mais altas nos últimos dias, né? Então, e vem se mantendo também, se mantendo na tarde de ontem, Virginia. E Heráclio, o que que acontece daqui para frente? Porque realmente está muito quente, principalmente ali no centro-oeste. O IMET tem até um alerta, né, de altas temperaturas. Mas e a chuva? Ela vai começar a chegar de fato? Olha, essa aqui é a imagem de satélite, uma animação das últimas imagens de satélite, o que está sendo ocorrendo agora, né? Aqui, essas áreas em cores aqui do amarelo, indo para esse vermelho mais escuro, aqui no Rio Grande do Sul, indica ali as áreas de mais instabilidade, ou seja, principalmente naquela região que está chovendo bastante, né? Então, esse é um quadro que está se repetindo, tem continuado desde a manhã de ontem, principalmente ali sobre o Rio Grande do Sul. E são as áreas que é ocasionada por uma grande área de baixa pressão, ou seja, uma massa de ar mais quente e bem estável, né, que é avançando entre o norte da Argentina, Paraguai, e chegando aqui sobre o Rio Grande do Sul, essa parte mais oeste da região sul, trazendo bastante instabilidade. Na região norte do país, né, essas áreas em amarelo e vermelho, indicando aquelas instabilidades mais associadas ao calor e à alta umidade. Aqui na região do Tocantins, bem ao sul do Maranhão, também, né, esses núcleos mais intensos aqui, causando alguns temporais já agora pela manhã, aquelas pancadas de chuvas, com trovoadas. Não é aquelas áreas muito espalhadas, né, mas pontualmente elas estão ocorrendo esses temporais. E no decorrer do período, no decorrer do dia, né, com aquecimento, essas instabilidades elas se intensificam mais e se espalham, né, por outras áreas da região. E essas áreas escuras aqui, esse preto, esse cinza mais escuro aqui na região central, interior do Nordeste, indicando aí essa atuação da massa de ar mais quente e seco, ou seja, com pouca ou nenhuma nebulosidade e com pouca chance de chuva. E é justamente nessa área onde as temperaturas estão bastante elevadas, bastante altas. Bom, o que está ocasionando, principalmente essa região sul do país, né? Quando eu vou mostrar esse mapa aqui da direita, esses dois mapas aqui, o da esquerda é o mapa de previsão de pressão. E o da direita, mapa de convergência de umidade e vento em 850 graus, ou seja, nos níveis mais baixos da atmosfera. Quando a gente observa aqui nas primeiras horas de hoje, esse L aqui, indicando aqui uma área de baixa pressão, aquilo que eu falei que chama da Baixa do Chaco, ela fica sobre ali a região da área da Bolívia, Paraguai, é uma área mais instável, ou seja, um ar mais quente e úmido. Naquela região, que ela ajuda a canalizar essa umidade que vem desde a região norte, passando aqui pela Bolívia, e vai deslocando aqui para a região sul do país. Então, quando a gente olha no mapa da direita, essas colorações mais escuras indicam bastante umidade, e isso ajudando, justamente, que é um ar mais quente e úmido, ajudando a organizar aquelas instabilidades ali sobre a região sul, principalmente sobre o Rio Grande do Sul. Ao longo do dia de hoje e madrugada de amanhã, ele já vai, não hoje, mas entre madrugada e manhã de amanhã, a gente vê que há um deslocamento dessas áreas de baixa pressão, formando uma nova área de baixa pressão aqui sobre o oceano, a leste do Rio Grande do Sul, e vai dar origem aí a uma frente fria entre manhã e no decorrer do dia de amanhã, ali sobre o leste da região sul. Né? Você vê que essa área de baixa pressão aqui sobre o oceano, ele vai ajudando aí a organizar e fazendo, formando uma frente fria, dando origem a uma frente fria aqui sobre essa leste aqui da região, e vai intensificando justamente essas instabilidades ali entre o Paraná, Santa Catarina, São Paulo. O mesmo a gente vê com a evolução aqui dessa umidade, né? Que ela vai, na medida que a frente fria se organiza aqui sobre o oceano, ele vai ajudando a canalizar essa umidade que vem, se é mais quente úmida aqui até Bolívia, Paraguai, e vai avançando aqui também Mato Grosso do Sul, Paraná e Santa Catarina, isso já no decorrer do dia de amanhã. Ao longo da semana, entre quarta e quinta-feira, essa área de baixa pressão, ou seja, o ciclone associado a essa frente fria, ela vai deslocando para alto mar, a leste da região, mas ela assim, ajuda
organizar essa umidade aqui que vem da região norte, passando pelo centro-oeste até a região sudeste, e o resultado disso aí são as chuvas, aquelas chuvas mais intensas. Quando a gente vai avançando aqui nesse mapa de umidade, veja que tem essa convergência de ar mais úmido e quente aqui entre a região norte passando pelo centro-oeste, toda essa área mais escura, então vai ser toda uma área propícia, ou seja, toda uma área que vai favorecer a chuva nos próximos dias, principalmente a partir de quarta-feira, quarta, quinta e sexta-feira, seria o período com maior chance, né, na medida que essa frente vai avançando aí pelo oceano, pelo leste da região sudeste, e vai ajudar a canalizar essa umidade. Bom, o resultado de tudo isso aí em termos de volumes de chuvas, ou seja, para hoje, ainda predomina, né, aquelas instabilidades ali no sul do país, principalmente sobre o Rio Grande do Sul, essas áreas aqui em amarelo, vermelho, indicando aí acumulados acima de 50 milímetros. Na região norte do país, né, entre ali Roraima, Amazonas, até o Pará, até áreas do Tocantins, com os acumulados mais expressivos, né, como a gente viu na imagem de satélite, aquelas instabilidades, e no decorrer do dia ela vai intensificar ao longo do dia, e toda essa área desse azul indicando assim, uma área que pode sim também ocorrer chuva. Já na área do sudeste, grande parte aqui do nordeste e ainda Mato Grosso do Sul, com pouca chance de chuva, pode ocorrer alguma chuva mais isolada, pontuais, mas a chuva mais fraca. No litoral do nordeste, ali, principalmente sobre o Recôncavo e o sul da Bahia, ainda a umidade que vem do oceano, que ainda pode trazer alguma chuva, principalmente naquela região. Para amanhã, a gente já consegue observar que a frente fria aqui sobre o oceano já começa a deslocar essas instabilidades aqui mais para Mato Grosso do Sul, Paraná e São Paulo, já deixando um pouco mais chuva, ou seja, com pouca chuva ali sobre o Rio Grande do Sul. E na quarta-feira, essas instabilidades, ou seja, essas chuvas já vão avançando ali também pelo centro-oeste, Mato Grosso do Sul, essa parte mais centro-sul de Minas Gerais, né, incluindo ali o Triângulo Mineiro, Rio de Janeiro, São Paulo como um todo, chegando até bem próximo ali ao sul do Espírito Santo, e organizando, né, essa faixa de chance de chuva ali desde a região norte, passando pelo centro-oeste, e isso na quarta-feira. Na quinta, a gente já observa que já está um pouco mais organizado ali, desde a região sudeste, passando pelo centro-oeste até a região norte, que seja um padrão bem parecido, né, com essas características da primavera, ou seja, ajuda a canalizar aquela umidade que vem ali desde a região norte, passando pelo centro-oeste até o sudeste, causando bastante chuva nessas áreas. E até sexta-feira, a gente vê que mantém ainda ali sobre áreas do centro-oeste, inclusive aqui na região de Goiás, né, sul de Tocantins, grande parte ali do sudeste, São Paulo, Minas Gerais, Rio de Janeiro, São Paulo, Espírito Santo, e já volta novamente a intensificar outra área de instabilidade ali mais entre o norte da Argentina e o Rio Grande do Sul. Entre sexta e sábado já volta novamente a ter uma condição de chuvas mais volumosas ali sobre o Rio Grande do Sul, e mantendo essa condição ainda ali entre o norte e a região centro-oeste. Na região nordeste e áreas do norte, da região norte, ainda predomina aí um pouco mais seco, né, com pouca chance de chuva naquela região. Bom, somando isso ao longo, o acumulado ao longo da semana, isso até sexta-feira, a gente vê que as áreas, né, já muda bastante, né, como a gente viu nas nossas últimas conversas, últimas apresentações, onde boa parte do país, do Brasil Central, área do Sudeste, era mais seco. Então, para essa semana, agora a gente já vê aí grande parte do país com previsão de acumulados de chuvas, a exceção fica mais para o Nordeste e áreas do norte, da região norte, com poucas chuvas, né, mas é toda essa região central, norte e áreas do sudeste, seria para essa semana uma mudança, né, desse padrão mais seco, um padrão mais úmido, né, com o avanço dessa frente fria e organizando essa umidade ali entre o norte e a região sudeste. Bom, por ser um período bastante quente, né, com temperaturas bastante elevadas, e a umidade em elevação, ou seja, a primavera ela marca, né, a elevação das temperaturas e também aumento da umidade ali, principalmente essa porção central e sudeste, e a região sudeste. As chuvas que ocorrem, normalmente ocorrem as chuvas mais intensas, aqueles temporais que vêm em forma de pancadas, com trovoadas, rajadas de vento, e não se descarta queda de granizo também. Esse mapa que eu estou mostrando agora são essas áreas aqui em azul, amarelo, indicam que são as áreas com indicativo para granizo, ou seja, durante todo o período, durante a evolução, o avanço desse sistema,
Não se descarta aí queda de granizo durante a ocorrência dessa chuva, ou seja, pelo menos até o final do período, onde estiver ocorrendo esses temporais, ou seja, quando as temperaturas estiverem mais altas, a chance de granizo também, mesmo que de forma pontual, ela não é descartada. Vendo agora um pouco mais estendido, Virgínia, nessa primeira semana, a gente vê que nessa semana agora, a gente vê que os volumes mais expressivos, mais significativos, ficam mais concentrados ali entre o Rio Grande do Sul até a região sudeste, né, o sul de Goiás e grande parte de Minas Gerais, São Paulo, Rio de Janeiro, até áreas do Mato Grosso do Sul. Áreas também da região norte, mas a gente vê toda essa diagonal, né, entre a região norte passando pelo centro-oeste e o sudeste, é área que tem previsão de chuva para esses dias. Não com o volume tão expressivo ainda em áreas de Mato Grosso, Goiás, mas já com a mudança desse padrão, saindo daquele padrão mais seco, mas com um padrão mais úmido, ou seja, com condição para chuva. Com exceção aqui do interior do Nordeste, né, e da parte mais ao norte da região norte, com pouca ou nenhuma, com pouca chance de chuva. Aquelas chuvas mais significativas. E quando a gente avança um pouquinho mais entre os últimos dias do mês de outubro e a primeira semana do mês de novembro, já uma mudança um pouco maior, ou seja, essa área mais central já começa também a intensificar as chuvas durante esse período, em termos de volumes também aumenta em termos de volume, até o sul da Bahia, incluindo ali áreas também do Mato Piba, né, com umas chuvas mais volumosas, mais expressivas. E esse é um panorama que já vem se mantendo nas últimas rodadas do modelo, vem se mantendo assim, essa poucas mudanças ao longo desse período. E finalizando, Virginia, só mostrando aqui, em termos de temperatura e de umidade para essa semana, isso aqui eu vou mostrar dos horários mais quentes do dia, né? Ou seja, essas áreas em cor, dessa cor mais escura, desse rosa, esse vermelho mais escuro, indicando temperaturas mais altas, ou seja, esse vermelho bem mais escuro, indicando temperaturas acima de 40 graus. Durante esse período, ou seja, para hoje seria essa porção mais central aqui da grande parte do Nordeste, essa área mais central aqui da região Centro-Oeste e da região Nordeste, região Sudeste, né, com temperaturas mais altas. Para amanhã, na medida que o clima vai avançando aqui na região Sul, já começa a diminuir, mas toda essa área central e essa centro-norte do país com temperatura bastante alta ainda no decorrer do dia de amanhã. E na medida que vai avançando com o aumento da nebulosidade, né, a causa da chuva tem um ligeiro alívio, né, em relação aqui na Mato Grosso do Sul, São Paulo, mas ainda bastante bastante quente, ou seja, esse abafamento, né, com o avanço do sistema ajuda ainda a contribuir para que intensifique as chuvas. E ao longo da semana, até quinta e sexta-feira, ainda bastante quente nessas áreas, o que favorece as pancadas de chuvas, né, com trovoadas. E mesmo e na sexta-feira, quando o senhor já bem deslocado, mas ainda mantém uma temperatura bastante alta, ou seja, vai ser uma semana quente ainda. Então, essa combinação do calor e da umidade, que eu vou mostrar aqui à direita, vou mostrar os horários dos dias em que poderia ocorrer a umidade mais baixa. Então, aqui na região sul do país, ou seja, a umidade, mesmo nesse horário onde deveria ocorrer a umidade mais baixa, está bastante úmido, um pouco daquela nebulosidade. Para amanhã, a gente já vê essa mudança do padrão, ou seja, hoje seria ainda bastante seco aqui entre Mato Grosso do Sul, essa porção central. Para amanhã, já tem esse aumento da umidade, esse horário mais quente do dia, ou seja, a combinação desse calor e da umidade que vai favorecer principalmente essas pancadas de chuvas. Na quarta-feira, então, já observa aquele canal de umidade, ou seja, aquela combinação ali entre Mato Grosso do Sul, São Paulo, Minas Gerais, essa porção mais central, ou seja, esse canal de umidades vai evoluindo, avançando ali pela região central do país, e com isso contribui, né, para que mantenha aquela condição de tempo mais instável e chuvoso nessa porção central do país. Enquanto que no sul do país já começa a secar, já tem aquela secura entre quarta e quinta-feira, mas quando for na sexta, já volta novamente aquela avanço de outra área de instabilidade, avançando ali pela Bolívia, Paraguai, Norte Argentina, voltando novamente àquela condição mais chuvosa ali entre sexta e o final de semana, principalmente sobre o Rio Grande do Sul, Virgínia.
Muito bom. Heráclio, eu agradeço muito sua participação. Tem algumas perguntas aqui, acho que a gente não vai conseguir responder todas, então eu vou te perguntar dos estados, tem bastante gente do mesmo lugar, tá, Heráclio? Então vamos lá. Então o pessoal está perguntando bastante do Tocantins, o que acontece nos próximos dias, e tem bastante gente também da Bahia conectado aqui com a gente hoje. Vamos lá então. Então, de uma forma geral, para o Tocantins, então, para essa semana, pelo menos até sexta-feira, tem assim algumas chuvas, né, ali pontualmente está ocorrendo algumas chuvas ali em área do Tocantins. Quando a gente vai aqui para uma até sexta-feira, a gente vê que o Tocantins, aquelas áreas mais pontuais, que devido ao calor, né, e esse aumento da umidade que vai avançando ali do Pará, chegando aqui à área do Tocantins, mas principalmente essa faixa mais centro, norte e oeste do estado, pode ocorrer sim algumas pancadas de chuvas ao longo dessa semana, mas as chances maiores estão para a semana seguinte, ou seja, nos últimos dias de outubro, e também a primeira semana de novembro, com a chance maior, vem persistindo ali nas áreas do Tocantins. Na Bahia também, mas principalmente sobre a metade sul do estado, ali, até a parte oeste, né, na divisa ali com Tocantins e Minas Gerais. Áreas da parte metade sul do estado da Bahia, pegando áreas do sudoeste, mas do sudoeste, área do São Francisco e o sul da Bahia também, com a condição para chuva, ao longo do final, mais para o final da semana, na medida que o sistema vai avançar, aquela frente vai avançar, ela vai organizar esse canal de umidade que pode já possivelmente já começa a dar um pontapé inicial do período mais chuvoso, ou seja, tem uma frequência maior de dias com chuva, principalmente a partir do início de novembro, ou seja, para os últimos dias de outubro, a chance de chuva é pequena, mas é bem mais pontual, mas talvez já nas primeiras semanas de novembro já comece a ter uma frequência maior da chuva naquela região, como a gente vê nesse segundo mapa aqui, seria para a primeira semana de novembro, já com um avanço maior entre ali o sul da Bahia, Tocantins, né, com uma condição de chuva volumosa também, principalmente naquela região, até metade sul da Bahia e áreas do Mato Piba. E agora vamos para o Sudeste, então, Heráclio, porque tem um pessoal aqui de Minas, Espírito Santo e São Paulo. Então, para essa primeira, aquela região de São Paulo, Minas Gerais e o Rio de Janeiro, Espírito Santo, a chance está mais a partir de quarta-feira, tá, com o avanço dessa frente fria e organizando aquele canal de umidade. Então, ele deve persistir pelo menos até sexta-feira. E ao longo da próxima semana, volta novamente, né, que na medida que essa nova instabilidade chegando ali, esse novo sistema avançando ali pelo Rio Grande do Sul no final de semana, ele deve também se prolongar, ou seja, avançar pela região sudeste, e deve ter assim, uma frequência maior de dias com chuva, principalmente a partir de quarta-feira, né, que já volta a ter essa melhora em relação às chuvas ali entre São Paulo, Minas Gerais, metade sul de Minas Gerais, Espírito Santo e Rio de Janeiro. E na próxima semana, se quer dizer, no final de semana e na próxima semana, o novo sistema deve iniciar esse deslocamento, esse percurso, e deve ter assim, já começar a ser mais frequente essas pancadas de chuvas aí ao longo desse início também de novembro. Muito bom. Heráclio, obrigada pela sua participação mais uma vez. Uma boa semana para você e para todo o time aí do IMET. A gente se fala na sexta. Obrigado a você, Virgínia. Bom dia a você e a todos que acompanham Notícias Agrícolas. Portanto, então, estivemos aqui com o Heráclio Alves, que trouxe para a gente aí boas notícias ali para a região central do Brasil. A chuva finalmente vai de fato começar a avançar, mas deixa o alerta aí, porque pode chegar também com bastante queda de granizo, consequência, claro, dessas altas temperaturas, centro-oeste ali, mais uma vez passando por uma onda de calor, mas a chuva está chegando e aos poucos começa a chegar para todo mundo avançando ali até as áreas do Mato Piba. Eu sou a Virginia Alves, agradeço muito o sol de hoje, companheiros. Não sai daí que na sequência tem mercado do boi gordo para você aqui na tela. Se inscreva em nossas mídias sociais. No Facebook, Notícias Agrícolas. No Instagram, arroba Notícias Agrícolas. E em nosso Twitter, arroba Norte Agri. E para não perder nenhum vídeo, não se esqueça de nos acompanhar no YouTube e na Twitch, Notícias Agrícolas Oficial.